Fala pessoal, tudo bem? Aqui fala a Giovana, então estou trazendo mais um vídeo pro canal. Minecraft a versão 15. E gente, esse aqui é muito legal, né? Tem cavalo, várias coisas novas. Então eu vou mostrar pra vocês. Então pessoal, tem várias coisas, tem um cavalo. Ai gente, que lindo. Tem burro, mula. Tem esse aqui, ai, esse bichinho feio. Então eu vou, peraí. Peraí. Muito legal, gente. E também tem outros mobs, né, que eu vou mostrar. Pega aqui no inventário. Aqui tem esse e esse aqui mais sorteadinho. Peraí, vou fazer uma coisa. Então, gente, aqui. Tem ele. E tem muitas coisas novas, né, que eu vou pegar agora. Aqui tem esse. Aí ele fica com poção. Tem um laço também, ó.